Segue meu canal no YouTube aí, valeu. Bom dia. Vamos a Deus. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Hostil chegando na área. Olho no céu. Se nada, pô, é que eu não gosto de gravar Twitch. Sobe ataque! O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Tá eu e um amigo aqui. Saque! O objetivo é simples: assegurar mais dinheiro que o inimigo. Alguém precisa disso? Alguém precisa disso? Alguém precisa disso? Eu fico com isso. Alguém precisa disso? Chegando na área. Olho no céu. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. A equipe inimiga está acompanhando a sua posição. Um para contra. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Cara, aqui, mano. Não tô nenhum. Alguém precisa disso? Alguém precisa disso? Fugiu do pessoal aqui! Soldado inimigo! Tudo bem! Matei! Ah!
Porra, desculpa, dá minha arma de volta. Tem cara ali, ó. Tem cara ali, ó. Tem cara ali, ó. Alvo derrubado! Matei. Esse cara me xingou, mano. Inimigo chegando na AO. Seja bem-vindo, Wilson. Beleza? Valeu. Ó, o canal do YouTube aí tá na descrição do vídeo aí, galerinha. Valeu essa pessoa aí. Vante inimigo acima! Esse drone serve pra quê, ué? Drone serve pra quê? Aparece aqui pra mim. Já. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. Tô com você! Mais um, mano, pai, joga demais. Cadê você? Alvo da caçada derrubado! Muito bem! Alguém me tira aqui? Meu pai tá destruindo aqui. ZAs principais marcadas. Extração à espera. Aviso. Aqui aéreo de precisão a caminho. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Inimigo a caminho! Vante inimigo acima! Fecha a porta! Soldado inimigo a caminho! Ah, que mentira, mano! Oi, viveu aqui, viveu aqui! Viu aqui, ó? Ô, oh, louco, é inimigo também, mano. Ah, mano, vou morrer, mano. Viu aqui, Everton? Rápido. Meu Deus, Everton, você passou reto, mano. Só tem um cara aqui. Ah, mano. Dinheirão, inimigo a caminho. Soldado!
inimigo chegando na AO. Soldado inimigo a caminho. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. Sob ataque! Volta ativa. Ah, tem um cara de sniper aí, o Everton. Quer ver o Gabriel? Da caçada derrubado. Volta muito bem. Ativa. Chegando na AO. Aqui, ó, segue pra fora. Hostil chegando na área. Olho no céu. Clarão lançado. Você é louco, joga demais, mano. Parecendo o Rambo, mano. E tem outro! Tem outro! Porra! Olho no céu! Ê, trouxa! Ah, fogo! Inimigo chegando na AO! Chegando na AO! Que arma é essa que não tem mira? Tô de volta ativa. Ok, onde? Contrato completo. O tratamento foi autorizado.
cara aqui, Everton. Cara aqui. Cadê? Onde tá esse cara? Não, aqui, ó, filho, cê é louco. Pelos passos mesmo, barulho do passe. Acho que tá em cima. Tá em cima. Soldado inimigo a caminho. O bagulho pra soltar até agora não. Ainda é o cara assistindo, tá brigando. Nossa, eu atirei, não foi no passarinho que tava passando, nada a ver. Quem? Soldado inimigo a caminho. Nós tá em primeiro, ué? Gabriel. Soldado! Granada lançada! Siga para o local marcado e assegure a área. Alvo marcado! Manda! Aqui é carregador 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Papo agora. Matei os dois, mano. É? É louco jogar com ele, mano. Calma, fi. Quem tá em quinto? Nós, né? É mesmo. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado.
Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Soldado! Alvo marcado! Manda! Aqui é carregador 2-0. Alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Contrato concluído. Caixas de suprimento encontradas. Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Aí, Gabriel, você quer cair lá da... Hostil chegando na área. Olho no céu. Aí fora daqui. Vem, mano. Peguei, o pai tá livre. Opa. Fui atingido! Soldado inimigo a caminho. Pega lá, Gabriel. Prepara pra continuar. Inimigo chegando na AO. Respira fundo, você vai ficar bem. Aí eu tô dando cobertura. Soldado inimigo a caminho! E esse cara que eu tô vendo? Matei. Ah, mano. Peguei pra porra, tinha outro. Inimigos na área! Chegando na área. Olho no céu. Estamos aqui em cima. Ei, caralho. Calma aí. Tô chegando. É louco, tem uma parte de cara aqui. Alvo derrubado. Ah, essa faca do caramba.